O que me fez me procurar essa qualificação foi a dificuldade que nós encontramos de realmente, na parte da gestão de uma empresa, como nós acabamos sendo a mão de obra, nós mesmos somos a mão de obra, então a gente não sabe muito como gerir os nossos funcionários. Então, com o intuito de melhorar e profissionalizar mais a empresa, viemos junto ao Sebrae buscar essas informações.